hora de Eudora aqui no programa e é impossível nós falarmos de beleza sem falar de Eudora. E hoje nós vamos apresentar uma linha maravilhosa que é assinada pelo renomado Marcos Proença. Mas antes disso, eu quero dar um depoimento. Adoro dar os depoimentos das coisinhas que eu uso. Gente, semana passada vocês viram que a Ana me trouxe aquele spray fixador de maquiagem. Eu me maquio sempre, todos os dias. Então eu já experimentei muitos fixadores de maquiagem e realmente ele faz o que promete. É, são 12 horas, não é? De fixação. De 8 a 12 horas. Pra vocês terem uma ideia, gente, agora nós estamos gravando, são 6 horas da tarde. Vocês sabem que horas que eu me maquiei? 8 horas da manhã. E eu não retoquei nada, Ana. Não, mas não precisa. Absolutamente nada. Então eu achei ele incrível. Quem quiser, se atire no Fix Divine, porque ele realmente é maravilhoso e super aprovado. É, e ele tá em Eudora há uns 5 anos, entrou e saiu. O produto que entra e fica assim é porque... É porque ele é aprovadíssimo, aprovadíssimo. Não é? Bom, vamos então. Vamos falar da novidade. Novidade de Siage, assinada pelo Marcos Proença. Toda a linha Siage, na verdade, o Marcos Proença é consultor. Mas essa é uma linha mimosa dele, tem até o nome dele aqui, Marcos Proença, assinatura e tal. Porque foi ele que desenvolveu baseado numa experiência muito legal, a Siage Expert. Bom, a Eudora fez uma pesquisa a pedido dele e verificou que cada 7 de cada 10 mulheres no Brasil fazem química, algum tipo de química no cabelo. Sim. Principalmente o que? Mechas, progressiva, selagem. E, gente, é uma linha específica para química e para quem tá com o cabelo muito danificado em função disso. Essa linha veio, gente, para recuperar quem tem danos por química no cabelo. Então, o que a gente faz primeiro? Bom, primeiro shampoo, tá? Normal, lavagem normal. Depois, aí nós vamos escolher aqui. Muita gente, quanta gente faz mecha? Já parou pra pensar? Quanta gente tá platinada? Ah, então cada um desses aqui é pra uma situação. Isso aqui são as super doses de reparação, de regeneração. Por exemplo, essa aqui é a super dose de reparação intensa. Tá? Ela é rica em aminoácidos biofuncionais, que se chamam, que é para repor o que tu perdeu, né? E ajudar com a tecnologia ProConnect, que tem aqui também, a romper os fios. Como é que a gente pode usar a superdose? Vou dar um exemplo dela. Vou mostrar aqui para vocês. Usa um de cada vez, Ana. Um de cada vez. Tá. Não misturar as três ampolas juntas. É, porque de repente a gente pensa, não, se eu misturar eu resolvo todos os problemas. Isso. Uma é força intensiva, a outra é restaura loiros. Tá. Tá? Cada uma com objetivo. Por exemplo, eu tô sem óculos, tá, gente? Eu não sei se eu tô pegando aqui, deixa eu ver. Acho que é a restaura loiros. Ela tem princípio ativo, óleo de girassol. Então, tu vai usar, vamos pegar o cabelo da Carmen, um terço dessa ampolinha, abre aqui, ó. Peguei aqui. Vou pegar a máscara. Olha que legal isso aqui. Esse pentezinho, ele não serve só pra gente passar máscara no corpo do cabelo. Nunca esquecendo que nada disso... Na raiz. Na raiz. Aí tu pega por aqui, ó. Tá. Vou pegar uma quantia que é um pouquinho pensando na carne, assim. Ó. Botei. E aqui, ó. Daí que eu vou espalhar. Tudo sem óculos, mas vamos lá. Ó. Mas então dura um tempo. Pão, isso. Claro. A Eudora sempre pensa também de que tu não vai comprar um produto, investir um valor, apesar de ser uma linha que, ó, eu vou batendo aqui, ó, vou fazendo a mistura. Posso até pôr um pouco mais tudo de máscara. Tudo isso vem junto, né? Vem tudo junto, ó. Posso lembrando que a Ana, além desses tratamentos capilares, também tem maquiagens, perfumes, tudo que Eudora oferece. O portfólio é rico. E ela ainda tudo. Vai na casa da gente, explica tudo como usar. Ó. Então a Ana, na verdade, ela dá uma verdadeira consultoria de beleza, não é, Ana? E nesse ciclo aqui, olha aqui, gente. Vem junto esse potinho e esse misturador, ó. Siage,
tu ganha junto, né, comprando Sim. a máscara, o shampoo, uma superdose, ganha outra, e a máscara vem junto o potinho misturador. Isso é Pronto. O suficiente. Isso é o suficiente, e aí pra passar no corpo do cabelo, quanto tempo deixar no cabelo? 3 a 5 minutos. Essa tecnologia Affinité 3D, que é tão falada, mais associada a essa ProConnect que a Eudora fez, ela vai agindo no cabelo ao longo do dia, né? Ao longo da noite, não interessa o horário que tu usou, que tu fez a tua... Isso aqui é uma mega hidratação pra quem tá com o cabelo bem, assim, vamos dizer assim... Judiar. É o máximo, não é, gente? Ficaram curiosas? Então vocês não podem perder a segunda parte na semana que vem, aonde nós vamos falar do restante do tratamento, não é, Ana? Mas se você ficou muito mais curiosa ainda, é só chamar a Ana, que daí ela vai na sua casa e apresenta o tratamento completo pra você. A Ana é a nossa consultora de beleza e pode ser a sua.